Permita-me contar o que você não entende, Dr. Jones. Enquanto você brincava no seu jogo inútil, eu fiz você jogar o meu. Você deve estar pensando se deveria ter buscado algum outro propósito na vida. Em vez de acabar aqui, morto e esquecido nas areias da África. Mitos. História. Só formas diferentes de interpretar o passado. Milhares de anos de ideias e crenças da humanidade dispersos e enterrados. Esperando serem encontrados. Você não pode fugir dos seus problemas, Indiana. Tem certeza? Ao longo da história, a humanidade construiu lugares de importância espiritual. Se você desenhar uma linha passando por esses locais ancestrais no mundo, terá um círculo perfeitamente alinhado. Já me encontrei com esses caras antes. Confie em mim. Não é uma tarefa fácil. Vejamos se você me acompanha. O que você quer dizer com isso? Padroeiro dos anjos caídos, protetor do Círculos Magnus, o grande círculo. Você sabe quantos anos isso tinha?